noite para boa todos. Noite, boa noite. Boa noite. 日本から参りました教師の櫛田柔道と申します。O meu nome é Kuroda Judo. Eu sou, quer dizer, o professor do Dharma que veio do Japão. お話を始める前に、曹洞宗の館長様からお預かりしたお言葉があります。皆さんの手元にもリーフレットが。Ou seja, antes de começar a palestra, queria, quer dizer, me referir a algumas palavras do superior, enviadas pelo superior do Sotoshu, as que todos devem ter em mãos. けますと館長様のお言葉が あります。Bom, agora está sendo distribuído, mas se abrir, tem as palavras do superior do Sotoshu. それと同じものをお伝えをいたしますので、分かっても分からなくても、訳語のところを読んでいてくださっても結構でございますので、しばらくお願いします。Bom, como existe tradução? Kokuyu, ima watakushi tachi wa inochi ni kakawaru ooku no kadai ni chokumei shite orimasu. Saki no higashi nihon daishinsai, bou tsunami, tokyo denryoku, fukushima daiichi genshiryoku hatsudensho no jiko nado kara no fukkyu, fukkou, genshiryoku hatsuden ni tayoranai, anshin dekiru shakai no jutsugen.いじめ、自死、格差、貧困、戦争などの問題への取り組みです。いずれも曹洞宗が掲げる人権の尊重、平和の確立、環境の保全の願いに関わる事柄です。人々の苦難を我がことと受け止め、自分だけの快適さや便利さを求める社会を見直し、一人一人の命が大切にされる社会を築いてまいりましょう。そのために本年は師匠坊の伏せ、物でも心でも惜しみなく分かち合う菩薩行を柱として向き合う、伝える、支え合うことを具体的な目標といたします。道元様は伏せとは貪らないことと示されました。それはへつらうことなく見返りを求めることなく互いに生かし合う生き方です。慶山様は座禅の時慈悲心あふれる本来の生き方が広がると説かれました。無常迅速の無常迅速生死時代の人生にあって一日一日をおろそかにせず御仏と御先祖の御前で姿勢を整え息を整え心を整え静かに座りましょう。道のりは遠く険しくとも人々の悲しみや辛さに向き合い互いの気持ちを素直に伝えて理解し合い共に支え合う伏せの菩薩行を進めてまいりましょう。お釈迦様は一切の生きとし生ける者に無量の悲し慈しみの心を起こすべしとお示しです。南無釈迦様です。平成2013年8月、本日曹洞宗館長福山大夫、ありがとうございます。この文章を発せられましたのは一番表にお姿お顔がある宗門の館長様福山大夫名家であります。 Ou seja, quem escreveu essas palavrasEsse senhor que aparece aqui na fotografia que é o atual superior do Sotoshu Fukuyama, Taihou Fukuyama. Spanho に訳されました。スペイン語ですね、ここは。ポルトガル語に訳されました。その文章を読んでいただきますと、大体福
Se vocês lerem o texto, a tradução para o português, é mais ou menos isso que está sendo dito. Vocês entenderam depois de ler? Como todos devem saber, o Japão passou por um tsunami assim extremamente forte. Existe o problema ainda, das usinas nucleares. Muitas pessoas morreram e uma série de outras estão desaparecidas sem que se encontre, sem que tenham sido encontradas. Bom, a mensagem principal do superior é que não só, em relação às vítimas, do tsunami ou das usinas nucleares, mas que existem, uma quantidade grande de pessoas que no mundo hoje em dia que estão numa situação de sofrimento. Então, é importante, voltar a nossa atenção para essas pessoas. Bom, diante dessa situação, é necessário apelar, para a condição búdica de cada um, para a prática do Bodhisattva. E um dos aspectos, dessa prática é precisamente a generosidade. Ou seja, agora eu expliquei de uma forma simples, mas na verdade trata-se de uma coisa bastante difícil, bastante complicada. Todos vocês praticam o zazen, nesse dojo. O que será o zazen? Ele quer ouvir. Quer ouvir que cada um de vocês acha que é o zazen. Por favor, manifestem-se. As pernas doem. Por que vocês fazem essa coisa que dói tanto a perna? Não tem resposta? Ninguém se atreve a responder? É simples. Bom, a resposta é simples, porque são Budas. Existe, uma palavra, uma palavra, do nosso fundador, do Sotoshu, o Dogen Zen. E esse ensinamento, foi difundido, por todo o Japão. Bom, e não só no Japão, mas também na América do Sul, na América do Norte, na Europa, até mesmo, na Itália, onde existe o Vaticano, existe um templo do Sotoshu. Vaticano,
つなげた方といいますか、道元禅師様の仏様の心を座禅でもって伝えた方が慶山禅師様といいます。Ou seja, quer dizer, essa disposição, quer dizer, esse voto, quer dizer, do mestre Dogen de transmitir, quer dizer, a condição búdica através do Zazen, quem realizou, quer dizer, esse voto foi o mestre Keizan. Sono omoto ga Oshakasama de aru koto wa minasan gozonji da to omimasu ga, Shakson de arimasu. Bom, a raiz, assim, última, quer dizer, do Zazen, quer dizer, como vocês todos devem saber, está no Buda Sakyama. 慶山禅師様の流れは全国に広まりまして、ご住職の一心さんのご修行した杉田先生、青山俊藤老師もその慶山禅師様を非常に慕われておる方であります。Bom, também aqui no caso, quer dizer, da monge Shin, quer dizer, na medida que ela recebeu Suita sensei.O nome do Shunto. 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 Aoyama Shundo. Bom, ou seja, Aoyama Shundo Sensei, quer dizer, que ela também é uma pessoa, é uma mestra que vem dessa linhagem do Keizan. Ela sofre uma influência forte do Keizan. Aoyama Shundo Roshi wa josei de arimasu. Nihon de wa tsui suju nen mae made ni wa.まではなかなか女性のお坊さんは地位が上がりませんでした。Bom, Shundo Aoyama, quer dizer, ela é mulher. E no Japão, quer dizer, durante várias décadas, né, assim dizer, a hierarquia, quer dizer, o nível das monges, quer dizer, não subia. おそらく日本といいますか、曹洞宗の中で女性のお坊さんの地位を男性と同じようになさったのはお師匠様の青山俊藤老師であります。 Bom, é possível dizer que foi a Roshi, a Aoyama Shundo, quer dizer, que conseguiu colocar as mulheres, as monges, no mesmo nível que os monges dentro do Sotoshu. できれば皆さんのお力で青山老師をここにお招きしてお話を聞くと、私の話なんぞ比較になりません。Bom, se vocês puderem trazer a mestra Aoyama Shundo para dar uma palestra aqui, isso não vai ser uma coisa impossível de comparar com a minha palestra, ou seja, com a palestra dele. さて、伏せの行をもってどうか苦難、苦しんでいるお方々を助けてくださいと館長様のがおっしゃっておりますが、私は伏せの行は、伏せ行は仏様にしかできないと言いますか、仏様だからこそできる行だと申し上げました。Bom, nas palavras do superior, né? Quer dizer, existe assim estímulo à prática da generosidade, mas ele acha, quer dizer, que só Buda pode praticar generosidade. É precisamente pelo fato de ser Buda que isso é possível para ele. 伏せ行というのは実は簡単なようで非常に難しい行であります。Bom, na verdade, quer dizer, a prática da generosidade é uma coisa muito simples, mas também é uma coisa extremamente difícil. 民族性というか、日本とブラジルでは文化が違いますから、私が申し上げることが正しいかどうかわかりません。Bom, em função, quer dizer, das diferenças étnicas, das diferenças culturais, por exemplo, entre o Brasil e o Japão, eu não sei se o que eu vou dizer é correto, mas... 伏せをする側、伏せを受ける側、非常に難しい。Ou seja, quer dizer, no caso da generosidade, tanto aquele que exerce a generosidade, como aquele que recebe a generosidade, todos os dois são posições difíceis, são situações difíceis. わかりやすく申し上げると、物を差し上げるという
側はどうしても重りが出ます。Bom, falando de uma forma simples, né? Como é que se diz? Sempre que alguém do lado da pessoa que dá, que para que exerce a generosidade, sempre aparece alguma sujeira, quer dizer, alguma coisa questionável. Mono wo ukeru ga wa dou shitemo shitade ni deru toyu ka jibun ga itadaku toyu koto ni omomi wo omomi to iimasu ka wakarimasu? Kanjite shimaimasu. Bom, quando que diz a pessoa, no que diz respeito à pessoa que recebe a generosidade. Quer dizer, como ela pode se sentir, pelo menos, uma situação de inferioridade. Então, isso coloca um peso nas costas dela. Eu também, como eu disse, eu tenho o senko, o ko, o takimasu. Bom, no meu caso, por exemplo, eu ofereço esse incenso ao Buda. Nesse momento, quer dizer, aquele que oferece o incenso ao Buda, oferece, quer dizer, como é que se diz, um perfume bom ao Buda. Ou seja, quer dizer, eu pratico quase que pedindo ao Buda, por favor, receba essa prática. Bom, na verdade, quer dizer, nem o Buda Sakyamuni, nem o Dogen Zenji, nem o mestre Keizan disseram nenhuma palavra de agradecimento. Não pediram. No entanto, eu não fico furioso porque eles não pedem, como é que se diz, não expressam a gratidão. Bom, precisamente pelo fato de ser uma prática que significa a relação de um Buda com um Buda. Ficou muito difícil? Bom, como eu sei, quer dizer, que todos vocês gostam do zazen, que vocês gostam, como é que se diz, de palestra sobre o zazen, estou propositalmente fazendo uma palestra mais difícil. Zazen o naze suru ka wa wakaru tame ni wa Se for para explicar o porquê é preciso fazer o zazen, quer dizer, em palavras simples, então leva um tempo considerável. Ou seja, na minha forma de pensar, quer dizer, existe uma palavra, quer dizer, uma forma de pensar que seria tocar no Nyorai, quer dizer, de uma forma direta. No Buda, de uma forma direta. Tadachini Nyorai sama no kokoro ni shite shimau toyukoto de arimasu. Ou seja, trata-se, quer dizer, de se transformar, quer dizer, na mente do Tathagata do Buda. De arimasu kara tomashi ni Bom, é por isso que eu não falo, por exemplo, que se vocês acreditarem no budismo vai ter tal e tal e tal benefício, vai ser tal e tal coisa boa. Bom, nós vamos pensar em termos de uma referência, que é uma coisa de uns 800 anos atrás. É preciso pensar que o mestre Dogen, por assim dizer, foi expulso do budismo tradicional. Motoa, Kyoto no fijou ni kurai no takai
今で言えば総理大臣もなれるお方のお生まれであります。どう生まれで、はい、はい。Bom, embora, quer dizer, na verdade, quer dizer, ele tenha nascido, quer dizer, em uma posição social extremamente alta, fosse pensar em termos atuais, ele poderia até mesmo ser um primeiro-ministro do Japão. なぜその京都に住めなくなったかと言いますと、道元禅師様が本当の仏教とはお釈迦様の御心とはこういうものだということを伝えたからであります。Por que que o mestre Dogen, quer dizer, não ficou em Kyoto, não permaneceu em Kyoto? Por causa da sua decisão, quer dizer, de transmitir a verdadeira mente do Buda Sakyamuni. 今のように民主主義の時代ではありませんから、言いたいことを言うと権力から追放されます。そういう時代でした。Bom, nessa época, quer dizer, como não era, quer dizer, o mundo da democracia, se você dissesse o que você tinha que dizer, você era expulso. でありますから、本当のことを言ったらいられなかったけれども、道元禅様は人を騙して仏教に引き入れるようなことはしませんでした。Bom, nesse sentido, quer dizer, ele sofreu repressão, quer dizer, ele foi expulso, quer dizer, era uma situação difícil que ele enfrentou. Agora, né, isso não foi razão para ele, para enganar as pessoas e ensinar um falso budismo. 座禅をすることがお釈迦様の御心を受け継ぐことだということを言っただけで、それで追放されました。 Bom, só pelo fato de ele ter dito que a prática do Zazen implica, quer dizer, em receber, em acolher a mente do Buda, só por causa disso ele foi expulso. それは私が申し上げるよりも通訳の先生がもっと私よりも詳しいはずであります。 Bom, é embaraçoso dizer isso. O sensei está dizendo, quer dizer, que a esse respeito o tradutor tem mais condições de falar do que ele mesmo, do que eu mesmo. ですから、後からまたお勉強をしてください。 Ou seja, depois procurem estudar essas questões. 私の先輩の石川力山先生、学校で同じだったと聞きます。 Bom,que na verdade, quer dizer, o meu senpai, o Ichikawa Rikizan, quer dizer, esteve na mesma época na universidade que o tradutor. ですから、あの先生とご一緒に勉強なされた方ですから、私よりもずっとよく知ってる。Bom, como é uma pessoa que estudou junto com aquele sensei, com aquele professor, certamente sabe muito mais do que eu. ご本人は言いにくいかもしれませんが、私が間違ったことを言っても知らぬふりをして通訳をしてくださると思います。Bom, não sei como é que o próprio pensa a esse respeito, mas acho que se eu estiver dizendo alguma bobagem, ele vai fazer de conta que não ouviu nada. さて、元に戻りますと、道元禅師は何を言ったかと言いますと、皆さん方に最初にお尋ねしました。何のために座禅をするんだと。Bom, então, o que foi que o mestre Dogen ensinou? Bom, isso tem relação com a primeira questão que eu coloquei para vocês. Por que nós fazemos o Zazen? Qual é o sentido de praticar o Zazen? 皆さんはもしかしたら座禅をすると何か違う自分が瞬間にできてくるかもしれないと、その時を願って座禅をしているかもしれません。Bom, talvez vocês estejam praticando o Zazen assim, no sentido, com a esperança, com a expectativa que em um segundo, em um determinado momento, vai nascer um novo vocês, de repente. それは違います。Ou seja, é diferente disso, não é assim. 皆様はもうすでに仏様だから座禅をするのであります。Bom, não é assim. Como vocês já são Budas, vocês praticam o Zazen.しかしながら、道元禅師様はそれまでの日本に伝わった座禅、
それからその他の座禅がどうしても一段一段階段を上がってお悟りを得ることのように勘違いをなされていることを指摘しました。Bom, mestre Zen, mestre Dogen, né? Quer dizer, ele percebeu, quer dizer, que existia um erro na prática do Zazen, que já se fazia no Japão da época ou em outros lugares, que era aquela concepção do Zazen, quer dizer, como um conjunto de estágios. Sono tame ni Chugoku ni shigyou wo shite Nyojou Zen sama kara oyurishi wo ete Nihon ni kaette kita toki ni Fukan Zazen ni という補教をといいますか、お経というか論を立てました。はい。Em função disso, quer dizer, ele foi para a China e depois de ter estudado, praticado com o mestre Rutin Nyojo, ele retorna ao Japão e ele escreveu um tratado chamado Fukan Zazen. その中のまず最初に、もともともう十分仏様であるのにどうしてお悟りを得ようとするんだと。No interior desse tratado, quer dizer, ele coloca a questão de que se nós já somos Budas desde a origem, por que razão precisamos praticar o Zazen? もうそのまま座禅をしたということが仏様でお悟りの行なんだよと。Bem, ele ensina então, quer dizer, que o Zazen, na verdade, a própria prática do Zazen já é a expressão da condição Buda. しかし、もしかしたら、一心法上様もそこはお分かりかどうかは分かりません。No entanto, eu não sei se a monge Shin entende essa questão. 大変失礼な言い方をしましたけれども、私どもも日本の僧侶も曹洞宗の僧侶であっても、そこがしっかりと分かっている方はおりません。なかなかおりません。Bom, falando com franqueza, quer dizer, mesmo no Japão, quer dizer, nós monges assim do Sotoshu, pessoa que algum monge que tenha compreendido realmente essa questão, bom, ao que parece, não tem nenhum que tenha compreendido. 私も22歳でお坊さんになって、それから今は65歳にあと一月でなります。Bom, eu me tornei monge aos 23 anos de idade e dentro de um mês devo fazer 65 anos. 50代後半までやはり何かあるだろう。Bom, quando eu estava na parte final dos meus 50 anos, quer dizer, eu tinha aquela visão, quer dizer, existe alguma coisa que eu tenho que encontrar. E eu busquei, assim, de uma forma assim, muito intensa. Vocês conhecem a cidade de Nikko, da província de Tochigi, no Japão? 世界遺産です。世界遺産。あ、世界遺産。はい。É uma herança mundial. uma herança cultural mundial. 日光というのは、話がちょっと横にそれますけども、日光というのは、日本では日光を水にして結構というなという。日光を水して見ないで結構という。はい。Ou seja, na história do Japão, que é a cidade de Nikko, a respeito dessa cidade, existe uma postura de não tentar vê-la, de fazer de conta que, não era, que ela não existia. Nikko, Kekko, chotto nite orimasu. Ele está se referindo a palavras japonesas que tem uma pronúncia mesmo, Nikko, Kekko. Kekko. Yumores. Sim. É uma brincadeira. Kekko, por exemplo, é uma expressão que você usa quando você quer dizer, isso deixa para lá, isso não tem importância. Então, Nikko, Kekko, é uma cidade que não tem importância. その Nikko のある栃木県の住職であります。Bom, eu sou, quer dizer, o superior, quer dizer, de um templo
essa cidade de Nikkō, da província de Tochi. Umi ga arimasen. Não tem mar. Yama no mi desu. Só tem montanha. Shikashi, Tokyo kara Kanto heiya という heiya kara yama ni tsukiatatta tokoro, soko ga jūshokuchi de arimasu. Ou seja, quer dizer, é próximo, quer dizer, de Tóquio. Se vocês forem de Tóquio até a primeira região montanhosa, é ali que ele está exercendo a função de. Sono otera o mamotte iru aida ni kusa ga haimasu. Por enquanto, quer dizer, como é que se deu? Defendia esse templo, cuidava desse templo. Começou a crescer, quer dizer, muita grama, muito vegetal. Watashi wa jitsu wa neon no mieru otera ka ui no mieru otera wo mamoritakatta na という kibou ga gozaimashita. Eu queria, quer dizer, cuidar de um templo de onde pudesse ver o mar. Mas não, quer dizer, acabei ficando num templo que só tem montanha. Shikashi neon mo ui mo naku tada kusa ga hairu bakari de arimasu. No entanto, quer dizer, não tinha nem água quente, nem mar. Era um lugar que só ficava crescendo a vegetação. Nihon dewa kusa darake ni shitoku to namakemono to iwaremasu. No Japão, né, se começa a acumular muita vegetação, as pessoas te chamam de preguiçoso. Desu kara haru kara fuyu made no yaku 8 kagetsu gurai mainichi no you ni otera ni iru toki wa kusatori de arimasu. Ou seja, quer dizer, desde a primavera até o inverno, nesse intervalo de 8 meses, eu fico o tempo todo no templo cortando a vegetação, desbastando a vegetação. Kusa wa otori nagara shita wo muite naze neon ga mierai no kana to umi no oto ga kikenai no kana to omotto. Enquanto, quer dizer, eu fico cortando, quer dizer, a vegetação, eu fico pensando, por que não tem mar aqui perto? Shikashi, sono okage de yaku 30 nen de futo kizuku koto ga dekita to imasu ka, kizuka sareta. Bom, mas em função disso, dentro de 30 anos, quer dizer, eu consegui consolidar esse tempo. その道元禅様のおっしゃる意味がなんとなく分かったような気がして、その上で今こういうお話をさせていただいております。Em função disso, eu fiquei com o sentimento de que eu tinha conseguido compreender pelo menos alguma coisa daquilo que foi transmitido pelo mestre Dogen, e é em função disso que eu tenho a pretensão de estar fazendo essa palestra. 私の得道してくださったお師匠様、そのお師匠様に仏腕恵妙という方がいらっしゃいます。Bom, o meu mestre de ordenação, quer dizer, ele se chamava Butsuan Emyo. Foi o mestre de ordenação. 石川先生が非常に助けられた永平寺の禅師様には禅師様いらっしゃいます。Bom, existe um outro mestre, Niwa Zenji, que ajudou muito Ichikawa Sensei. そのお方のお師匠様が仏庵恵妙様であります。O mestre dele foi Butsuan Emyo. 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 はい。すみません。そのお方と私の徳戸の師匠とは兄弟でした。Nesse sentido, quer dizer, nós somos, quer dizer, discípulos e irmãos. Sono okata no 33 kaiki という hoyou ga gozaimashita. Tivemos uma comemoração dos 30, de uma espécie de um ritual de comemoração dos 33 anos de falecimento. Nihon dewa sono hoyou o yaru toki ni kinen hin toshite お坊様方にいろんなものを出します。No Japão,
quando nesses rituais assim comemorativos existe o costume, quer dizer, de dar uma série de coisas, de objetos para os monges. Por exemplo, alguma coisa como isso. こういうものであったりということであります。その中にですね、蓮と言っていいんだろうと思いますが、板に字を書いて柱にかけておくものであります。それを引きました。 Bom, existe dentro dessas coisas, existe aquela pequena, aquela tabuazinha, que é onde você escreve, quer dizer, alguns ideogramas, algumas palavras e coloca na parede. ここにですね、書いてあった字を読みました。ちょっと難しいですけれども、申し上げてみます。 Quer dizer, eu li, quer dizer, os ideogramas que estavam escritos nessa plaquinha. これは Yakutsu-sensei の力が試されます。 難しいですよ。それを申し上げますと、明月初三夜、明月明るい月、明るい月三夜、初めての三夜ですから、15日が明月、15日が一夜ですね、2夜、16、17の月だと思います。 Ou seja, a lua, quer dizer, brilhante dos primeiros 15 dias, Juroku? Juste. Ou seja, até o dia, o 17º dia. Nihon deva, 7月 no 20 goro, asa, zazen wo shite, futo, atama wo ageru to, sono otsuki-sama ga miemasu. No Japão, se nós praticamos o zazen durante o dia 20 de julho, é possível ver essa lua. O Shaka-sama wa ake no myōjō wo mite o satori inarareta. Ou seja, o Buda Sakyamuni, quer dizer, ele viu essa lua e abriu-lhe a iluminação. Sore wo soudou shite kudasai. Zazen wo shiteiru toki ni hoshi dewa naku 17日のお月様が西の空にかかっていた. Procure imaginar isso durante a prática do zazen. Quer dizer, não o sol, mas essa lua que aparece no dia 17, no dia 20. さらに新しいセミ、セミはわかります。セミ、虫の、第一声と書いてあります。第一声、新鮮第一声。 Ou seja, nesse momento, nós ouvimos, quer dizer, como é que diz, o ruído, o cantar, quer dizer, do grilo, do primeiro grilo da estação, o primeiro cantar de grilo da estação. Sono otsuki-sama to semi no koe ga kikeru jikantai wa asa no 4 yori mo 午前4時よりももう少し早い。午前、はい、3時50分ぐらいです。 Ou seja, essa voz junto com a lua, geralmente ela pode ser ouvida por volta das 3h30 da manhã. まだ多くの人は眠っています。 É um momento que a grande parte das pessoas estão dormindo. そのセミは東から明るくなってきますから、山が 両方に私たちのお寺はあります。そうすると西の山の方が少し、わずか少しですけれども、早く明るくなります。 Bom, como o cantar desse grilo, né? Como ele vem do leste para o oeste, nesse intervalo, a montanha do oeste fica mais luminosa, mais clara. そうしますと、かなかなかな、かなかなかな。 Nesse momento, quer dizer, você ouve, quer dizer, esse cantar do grilo a partir da montanha do oeste. そして東の、と言いますか、お寺の前には
日本のお寺は前が広くなっております。本堂の前が広いんです。Bom, então no templo, né, quer dizer, nesse templo que existe entre essas duas montanhas, nos templos japoneses a parte de frente do templo é ampla, é mais ampla. Ou seja, nesse momento, quer dizer, o sol vem a pino nessa parte ampla do templo e ainda podemos ouvir o cantar do rio. そうすると今度は東の山の方でカナカナカナと鳴きます。ou seja, nesse momento ocorre a mesma coisa na montanha do leste. 西でカナカナカナ、前でカナカナ、こちらでカナカナカナ。それは非常に気持ちがいいです。ou seja, é um momento, quer dizer, que você pode ouvir esse cantar do grilo tanto no leste quanto no oeste como de frente.É um momento assim extremamente agradável. Esse momento, quer dizer, que ocorre essa conjunção, quer dizer, entre o leste e o oeste, quer dizer, e o sol e o cantar dos grilos nas três direções, é o que o mestre tenta expressar.Através desses diagramas. 話が少し違って見えますけど、我慢してください。私のお寺の裏は採石、アスファルトの下に引く石のを取る鉱山になります。Bom, eu espero que vocês consigam aguentar. Mas eu vou mudar pouco a direção.Da palestra. そこにダンプトラックが走っています。Ou seja, mas a da parte de trás do templo, quer dizer, existe uma estrada asfaltada e os caminhões estão toda hora circulando. 皆さんは飛行場を使いますね。飛行場を使ってどこかに、例えばサンパローに行くときは飛行機で参りますね。そうすると滑走路の下、あれ石がいっぱい引いてあるんです。石です。採石、小さな 石ですね。こういう石からこのぐらいの小さな石まで地面を固めてあるんです。Bom, vocês devem ter o costume, quer dizer, de ir ao aeroporto quando vocês vão viajar. Mas essa estrada é toda construída de pedra, com pequenas pedras. そういった石を運ぶダンプトラックがこれは大きい声では言えません。大きい声で言うと、おまわりさんに警察から怒られます。ダンプトラックは重量10トンであります。一番多い時は50トンですので、成田の飛行場まで運びました。はい。Ou seja, né, esses caminhões transportam grande quantidade de pedras para essa estrada. Isso faz muito barulho, mas, ou seja, a vizinhança tem essa tendência de querer chamar a polícia em função do barulho. Bom, em função disso, a estrada foi toda arrebentada, ficou toda esburacada. Mas trabalha-se até mesmo, quer dizer, à noite. Bom, a razão disso é que se você, em vez de transportar uma vez, você transportar duas vezes, você ganha muito dinheiro. 荷物を積んでいるダンプトラックは別段そんなに悪さはいたしません。Ou seja, por exemplo, um caminhão, quer dizer, que carrega, por exemplo, como nimotsu, quer dizer, bagagens, quer dizer, não é tão prejudicial, não cria tanto problema. Nimotsu というのは、その採石を積んでいるトラックですね。重たいですから、ゆっくり走ります。しかし、空のトラックは急いで積みに行きます。1回よりも2回積みたいですから、
一生懸命スピードを出して走ります。お寺のところもそうでありました。Bom, então, por exemplo, caminhão, quer dizer, que transporta, quer dizer, bagagens ou outras coisas, ele tem que ir devagar. Ele não cria tanto esse problema. Mas como, se em vez de passar uma vez, passar duas de caminhão, quer dizer, ganha-se mais dinheiro com isso. Então, se cria essa situação. Douro ga koaretorimasu kara, gata-gata-gata-to, oto ga tatete, tokidoki, Quer dizer, como a estrada está toda esburacada, toda arrebentada, então em alguns momentos surgem aqueles barulhos. Do tchan! Ou seja, esse barulho, né? ele aparece sem problema, quer dizer, mesmo na hora que eu estou fazendo o zazen. わからないうちはダンプトラックの音は騒音と思いました。騒音する。騒音。うるさい音。あ、そう。Bom, eu acho, né, que esses caminhões são barulhentos, são perturbadores, mas セミのカナカナカナという声、気持ちよく聞こえます。ダンプカーのガタガタガタピシャーン嫌な音に聞こえます。Bom, então, né, por exemplo, o som, quer dizer, desse cantar dos grilos, ele é uma coisa, ele parece uma coisa muito agradável. O barulho desses caminhões dá a sensação de uma coisa muito desagradável. 聞いているのは私です。Mas quem ouve sou eu. 他の誰でもなくこの私がセミの声を心地よ、ダンプカーの音をうるさいと聞くんです。Na verdade, sou eu. Sou esse, é esse mesmo eu. Quer dizer, que sente prazer, quer dizer, com o cantar dos grilos. E que fica perturbado com o barulho dos caminhões. セミはなんで鳴いてるんです? Por que que o grilo está cantando? それは一生懸命オスのセミが地上7日の命で次の世代のために一生懸命泣いてるんです。命の泣き声です。はい、Bom, como ele só tem 7 dias de vida, então essa voz é a expressão, quer dizer, de alguma coisa que diz respeito à próxima geração dos gregos. それを気持ちよく聞くのがこの私であります。Bom,Quem sente isso como uma coisa agradável é esse eu que está aqui. Dampkawa, naze gata-gata-gata-chan-to-yaru-n-de-sho? Por que que o caminhão, quer dizer, faz tanto barulho, é tão perturbador? Watashi no otera wa Saihoji to imasu. O meu templo se chama Saihoji. Saihoji no jūshoku wo odokashite yarou to ka, nazen wo shite yarou iru kara,邪魔してやろうとか思って運転してるんでしょうか? Bom, eu sou o superior do templo Saihoji. Será que eles estão fazendo isso para perturbar o meu zazen? 中にはそういう人がいるかもしれません。É possível que no interior disso tudo existam essas pessoas. これはジョークですけどね。Mas isso é uma piada. ただ、家族を家族に少しでもいい暮らしをさせようと一生懸命働いていることがガタガタ。Bom, mas de um modo geral, você pode pensar que são pessoas que querem proporcionar boas condições de vida às suas famílias. Então ficam dirigindo esse caminhão barulhento. それを私が勝手に分別をしていいとか悪いとか。Na verdade, quer dizer, esse eu que está aqui, quer dizer, que discrimina entre aquilo que é bom, que é ruim, que é agradável, que é desagradável. しかし、お師匠様の、お師匠様の、お師匠様の書かれたこの明月初三夜神前第一世、
この言葉が私に気づかせてくれました。No entanto, essas palavras do mestre, quer dizer, me fizeram perceber esse tipo de coisa. 私の檀家、わかりますか？檀家の主だった方、その採石の会社を経営しております。Bom, entre os devotos do meu templo, existe administrador dessas empresas. ある時この話をしたら、ある時この話をしましたら、北条さん、よかったってこう言ってくれました。Bom, em determinado momento, quer dizer, quando eu fiz, dei essa palestra, ele olhou para mim e disse, monge, que bom, foi ótimo a sua palestra. Esse empresário disse que ele ficou grato, que ele pensou que eu ia me queixar do barulho, da confusão, e sentiu que o que eu queria dizer é que a vida estava se expressando de uma forma forte e intensa. Bom, no momento, quer dizer, todos vocês sentem as pernas doendo na hora do zazen. Então ficam perguntando, quer dizer, por que, que temos que fazer o zazen? Na verdade, vocês têm que fazer. Quer dizer, você não tem outra alternativa além de fazer. De arimasu keredomo, zazen wo shiteiru to, jibun no honrai no jibun toiu mono ni kizuku koto ga dekimasu. Mas no essencial, quer dizer, através da prática do zazen, quer dizer, é possível tomar consciência do si mesmo originário. Bom, mas apesar disso tudo, quer dizer, nada muda com isso. Bom, é como sempre, quer dizer, os grilos, quer dizer, cantam no verão. Todo ano, quer dizer, os caminhões continuam fazendo barulho. そのことが分かってから、今ブラジルはこれから春ですね。Bom, compreendendo isso, bom, será que no Brasil a primavera está para começar? 花が咲きます。As flores vão florir. 花は誰のために咲いているんでしょう。Para quem que, em função de quem, em benefício de quem que as flores vão florir? この言葉も有名な言葉であります。花は誰のために咲くんだと。Essa também é uma palavra famosa, né? Ou seja, para quem, em benefício de quem florescem as flores? Muito, わかりますね。皆さんのために咲いているわけではない。Bom, vocês já devem ter compreendido. Elas não florescem para vocês todos, em benefício de vocês todos. 春だから花は咲く。Elas florescem porque há primavera. それだけの話。É só isso. ですから私どもは人であります。人は人の行いをする。Ou seja, como eu sou ser humano, eu ajo como ser humano. 今、赤ちゃんがいます。Agora tem bebê aqui. だんだん大きくなるだけです。Aos poucos, ele vai crescer. お父さんやお母さんの言うことをそのうち聞かなくなります。Vai chegar um momento que ele não vai mais ouvir o que o pai e a mãe dizem. 人間だからであります。Isso é porque ele é ser humano. 決してお父さんやお母さんが悪いわけでもない。Isso não significa que o pai e que a mãe sejam ruins. 赤ちゃんが悪いわけでもない。Nem quero que o bebê seja ruim. ですから、あんまり叱ってはいけません。Bom, então não pode repreendê-lo de uma forma muito dura. Mas tem a casa. Também não pode bater. 私は実はガツンとやられた口であります。
Bom, eu apanhei bastante. それはそれで父親としてちゃんと私を育ててくださったんです。まあ、com tudo isso, meu pai me educou muito bem. ですから何をしても愛情深くあればそれはそれで結構です。 Bom, ou seja, não importa o que se faça, se for feito com amor, tudo bem. さあ、この赤ちゃん仏様で、esse aí, o bebê é um Buda. ele não conhece nada que seja bom nem mal. O kaasan ga o chichi o kuretemo arigatou tomo iimasu. Ele pode ser amamentado pela mãe, mas não vai pedir, não vai dizer obrigado. Ima itta kamoshiremasen ne. Talvez tenha dito agora. Ele não diz obrigado, mas com tudo isso a mãe continua a amamentar. É a mesma coisa que o motorista do caminhão. Quer dizer, ele trabalha empenhando a sua vida para as crianças, para os filhos. Mas ele não busca retorno. 仏様はその見返りを求めない利用、お父さんやお母さんが子供を育てていくその姿をまず伏せというのであります。Ou seja, a generosidade significa, quer dizer, essa ação do Buda que não busca retorno, ou então, por exemplo, a postura do pai e da mãe diante de um filho.仏様の親でありますから仏様であります。Como eles são os pais de um Buda, eles também são Budas. プラスもマイナスも何にもありません。Aí não existe negativo nem positivo. さて、一つのことでお話をしていましたら、だんだん時間がなくなってしまいました。Bom.Eu tentei falar, quer dizer, sobre um tópico só, mas o tempo já está quase acabando. Ato nanpun yoroshii desu ka? 8時半ぐらい. Hai, ato 10分 desu. Só tem 10 minutos agora. Ashi ga itai desu ne. As pernas estão doendo, então. Raku ni shite kudasai. Fique numa posição confortável. Kyou wa souyu hi de arimasu. Hoje é esse dia. Sa, sono zazen de arimasu keredomo.私がお坊さんになってから楽す、皆さんかけてますね、楽す、うん、裏をちょっと見せてください。 Mostre a parte de trás do 楽す。 はいはい、書いてありますね。 Tá escrito。 はい、書いてありますね。 なんて書いてあるか、だいぶ難しいですね。 O que que tá escrito? 私、目が、見えないからいいです、いいです。Tudo bem, tudo bem. Como ele não pode ver, deve ter alguma coisa difícil, mas... 読めないかもしれません。Talvez não consiga ler. 見えても読めないかもしれません。ですから目が悪いから見えないとこう言ったんです。Ou seja, mesmo que eu veja, pode ser que eu não entenda, então eu estou dizendo que os meus olhos são ruins, não vou ver mesmo. 私はお師匠様から不釈神明という字を書いて、O meu mestre me escreveu esses ideogramas Fushaku Shinmyo. Muzukashi kotoba de arimasu keredomo, kanji o nuki ni kantan ni itte shimau to, oshisho sama ga watashi ni omae na shinjitsu no tame ni to iimasu ka.仏法を誠に一生懸命行じていれば。Bom, são palavras difíceis, mas o mestre queria me dizer que se eu praticar o budismo assim, com todo o coração, com toda a vida. Senga daiji, sanga daiji, como eu disse, mas yama kawa, yama ni kawa, soして daiji.Ou seja, a montanha, os rios e a grande terra
これらがすべてお前のために真実を教えてくれると。Quer dizer, todos eles, ou seja, as montanhas, os rios e a grande terra, vão expressar a verdade para você. それが約40年前にお師匠様が書いてくださった言葉であります。Essas são palavras, quer dizer que 40 anos. Foram ditas pelo mestre perto da coisa de 40 anos atrás. 30 anos 過ぎてセミとダンプカーが教えてくれました。30 anos depois, isso me foi ensinado pelos grilos e pelos caminhões. Eles me ensinaram a verdade para mim, o meu benefício. Ou seja, apenas acreditem. Se vocês fizerem zazen, quer dizer, de uma forma assim, completa. É o apenas sentar-se ou descantar-se. Essa é a prática do Buda. Se não for o Buda, não pode fazer o verdadeiro zazen. Não consegue fazer, praticar um zazen, quer dizer, com o coração, quer dizer, tranquilo, gentil. O zazen que não é o zazen do Buda, quer dizer, ele busca a iluminação. Isso não tem jeito. Eu não digo que isso seja ruim, que isso seja errado. Na denaraba. あの釈尊お釈迦様でさえ6年求める座禅をしました。Não posso dizer que isso seja errado, porque o próprio Buda Sakyamuni buscou o zazen durante 6 anos. お釈迦様はなぜ座禅をしたかと言いますと、インドの人たちが先の津波のようなあれにも踊らない苦しみに遭っている姿を見て、この人たちを救おうと、不思議なお悟りを置いて、不思議な力をつけて、この人たちを救おうと、山の中に入って座禅をしたり、いろんな苦行をしたんだ。Por que que o Buda Sakyamuni buscou o zazen? Ele viu diante de si o sofrimento das pessoas na Índia. Quer dizer, nada inferior, por exemplo, a esse que acontece em função dos tsunamis, das questões das usinas nucleares. Ele se empenhou em libertar essas pessoas. Ou seja, ele praticou o zazen buscando a sua própria iluminação. Na verdade, quer dizer, um zazen em benefício de si mesmo. そのうちはこれは迷いの禅であります。Nesse intervalo, quer dizer, ele percebeu que era o zen da ignorância, da ilusão. 迷っているものが迷っていることをしても分かりません。Aquele que está iludido, quer dizer, mesmo ele não sabe que ele está fazendo coisas ilusórias. 皆さんはどうして座禅をするだろうと。疑問に持たれている時期があろうかと思います。Acredito, quer dizer, que vai existir momento, que existe momento, que vocês vão alimentar essa dúvida sobre o porquê que vocês praticam zazen. お釈迦様でもそうでありましたから、それはしょうがない。Bom, como o próprio Buda Sakyamuni era assim, isso não tem jeito. でも気づいてみると、お釈迦様は事の真実が分かるまでここで座禅をすると言って座禅をして約1週間です。1週間と5時間6時間であります。そこで気がつきました。自分のために物事をやるのは
それは全て良くない。自分が悟ろうとかすることは良くない。Bom, então Buda Sakyamuni praticou o zazen durante uma semana, por uma média de 5 ou 6 horas por dia. E nesse momento ele percebeu que todas aquelas práticas que são feitas em benefício próprio são equívocos. Ou seja, se trata, na verdade, quer dizer, de um zazen, quer dizer, que busca, quer dizer, fazer compreender, quer dizer, que o zazen, na verdade, ele busca libertar as pessoas todas do sofrimento. Ou seja, então ele percebeu, quer dizer, que a sua vontade de atingir a iluminação era um erro. その前に他の人が他の生き物が安穏に暮らせる心穏やかに暮らせることが大切だとお考えになりました。Então ele passou a pensar, quer dizer, que o importante era conduzir as pessoas a viver em paz, quer dizer, com a mente tranquila. 皆さんがしている座禅はその座禅でなくてはなりません。O zazen que vocês praticam tem, deve ser, tem que ser esse zazen. 無常、常のなき、ない、なく、願い事をする。誓願をして人々が救われますようにと、ただ、もし思うんであればそれだけ思えばよし。他のことはそれも思わないのがいいと思いますけれども、思ってしまうんだったらば、人様が隣にいる人がまず悟ってほしいと願って野座禅でいいんであります。Ou seja, quer dizer, existem diversas formas de pensar, mas esse zazen tem que ser o zazen, quer dizer, que busca.Quer dizer, a libertação das pessoas que estão à sua volta. Pelo menos, quer dizer, se você buscar apenas a sua própria iluminação, isso não é o zazen do Buda Sakyamuni.先生はそれは講義ができるはずであります。皆さんに不感座禅儀の講義はできると思います。一度始めから終わりまで先生の講義を聞いて私の話の理解につなげてください。Bom, como o tempo já está terminando, eu vou terminando a palestra por aqui.Mas vocês procurem estudar essa questão. Eu, como tradutor, tenho qualificações para isso. Então, eu gostaria, quer dizer, que vocês assistissem às aulas dele, às explicações dele sobre o Fukan Zazen, do começo ao fim. Tatururuni Sore Domoto Enzo Ikadeka Shisho Kara Shijo Jizai Nandoku Fu Otsuyasa Soyu.言葉で始まるお経であります。でありますから、難しい、今申し上げたようなことが、そういうことなんだろうと思います。どうか、ただ、ただ座禅をして、しているうちに、そして毎日の生活の中で、人様のために、尽くした生活をしていれば、分かるときが必ず、Ou seja, citando, quer dizer, as palavras iniciais do Fukan Zazen. Então, pratiquem o Zazen. Levem o Zazen para a vida cotidiana. Pratiquem, assim, com o objetivo de libertar os outros seres. Que nesse intervalo, o sentido se esclarece. Saigo ni hitotsu dake. Satori to iu no wa, okonai de motte...
示さないと分かったことにはならない。Uma última palavra. Ou seja, a iluminação, o Satori, se ela não se expressar em atos, então, quer dizer, ela não é uma verdadeira compreensão. Quer dizer, o verdadeiro Zazen, a verdadeira iluminação, ele tem que se expressar através dos atos da prática de vida. ただ、座禅をすることが分かったということです。Ou seja, praticar o Zazen significa compreender. 余計分からなくなったかもしれませんが、時間が参りましたので、これで終わります。Bom, pode ser que a coisa tenha ficado mais confusa ainda. あとは、お嬢様と先生の講義で十分に理解してください。Bom, então, quer dizer, já chegamos na hora final da palestra. Depois que vocês perguntem para Ishin-san ou para o tradutor, que eles devem ter condições de esclarecer. 大変よくお聞きいただきました。ありがとうございました。Bom.Agradeço a postura de ouvir de todos. それでは願い事をいたします。Agora tenho um pedido. そのまま合唱をしてお願いをいたします。願わくはこの文法の功徳をもってあまねく一切に及ぼし、我らと衆生と皆ともに仏道を成全こと。ありがとうございます。Muito obrigado.Bom, uma última palavra para ter como assim, um fechamento da palestra. Quer dizer, então, quer dizer, essa virtude, quer dizer, do ouvir o Dharma, que ela se transmita, quer dizer, na iluminação de todos os seres. E que isso dê origem, quer dizer, a uma vida, quer dizer, de prática, de ação. E muito obrigado.一切に及ぼし我らと衆生と皆ともに仏道成全こと皆さんありがとうございました。ありがとうございました。